E olha, o Brasil vai receber antecipadamente 2 milhões de doses da vacina da Pfizer. O anúncio foi feito pelo Ministério da Saúde depois da segunda reunião do Comitê Nacional de Enfrentamento da Pandemia. O ministro da Saúde e coordenador técnico do comitê falou sobre a intenção do governo federal de estabelecer metas cada vez maiores para a vacinação contra a Covid-19. Ele citou a ação do presidente Bolsonaro junto à Pfizer, que antecipou 2 milhões de doses da vacina, aumentando de 13,5 milhões para 15,5 milhões de doses para aplicação até junho, do total de 100 milhões contratadas até o final do ano. Outro ponto discutido pelo comitê foram estratégias para ampliar a oferta de insumos, como os kits de intubação e oxigênio. O governo federal tem acompanhado a distribuição, com suporte às secretarias estaduais e secretarias municipais, e pretende fazer um pregão internacional para fortalecer o estoque regulador desses itens. Queiroga também anunciou formalmente a criação da Secretaria Extraordinária de Enfrentamento à Pandemia de Covid-19, que será comandada pela enfermeira Franciele Fontana, servidora de carreira do Ministério da Saúde. A pasta também vai ampliar a formação de profissionais de saúde. Nós vamos oferecer 600 vagas em residência médica e na residência multiprofissional para formar em médicos intensivistas, enfermeiros e fisioterapeutas que estão na linha de frente do enfrentamento à pandemia da Covid-19. O presidente do Senado relatou discussões para a retomada dos programas de manutenção de empregos e de apoio a pequenas e microempresas. O deputado doutor Luizinho representou o presidente da Câmara, Arthur Lira, na reunião. Ele sugeriu ao Ministério da Saúde a criação de uma carteira digital de vacinação. Ao fazer um aplicativo que o próprio enfermeiro, técnico, médico que aplique a vacina possa fazer informação, nós também vamos gerar, além da informação em tempo real, corrigindo essa distorção de dados. Parece que os estados e municípios não estão aplicando as vacinas quando estão, ministro. Vamos acabar com essa distorção. O Ministério da Saúde ainda apresentou à imprensa material publicitário para o engajamento da população em medidas de prevenção. A meta é vacinar 1 milhão de brasileiros por dia. Brasil unido por uma pátria vacinada.